Alessandro, quer se sentar à minha mesa? Desgraçado! Graças a você e suas mentiras me separaram da minha mulher e do meu filho! Ih, olha aí, ó, segura aí! Alcare! Pega ele também! Soltem ele! Soltem ele! Soltem ele! Soltem ele! Tire ele daí! Parem com isso! Cala a boca! Foi o Almonte quem começou a briga! Se liga, hein! Leve ele pra solitária, vamos! Não aconteceu nada aqui, todos pras suas mesas! Vamos, rapidinho, todo mundo!